Oi pessoal, hoje eu vim aqui gravar um vídeo junto com a minha amiga Jamile. Oi pessoal, a gente veio fazer a slime dela hoje e eu também vou fazer uma junto com ela, né? Aí minha mãe tá como produção segurando a câmera. Oi galera. E a gente comprou uma espuma, só que não é espuma de barbear, é espuma de festa, né? A gente tem que ver se vai funcionar, né? Tirar o preço. Não tem problema. Na verdade, nunca a gente fez slime com espuma, então a gente vai fazer um teste, né? Então a Lolo vai mostrar o que a gente tem hoje pra colocar na slime. E é a primeira slime que a Jamile vai fazer, né, Jamile? Colorida. Colorida. Não sei se vai dar certo essa slime colorida, né? Da última vez que eu fiz colorida, deu uma ruim. É, que fica, dependendo das cores que a gente coloca, quando mistura, fica uma outra cor. Mas a gente vai tentando, né? Dá pra fazer assim, olha. Ó, pegando um de cada vez. Isso, pega um pouquinho de cada cor e vai misturando, né? Aqui é umas cores. Então aqui estão as E na tintas. caixa Abre tem as tintas mais pra ver. Aqui, ó. Tem várias cores. Isso é tinta guache, né? Normal. Acho que é. Uhum. O que mais que temos pra pôr? Nessa outra caixa, temos os acessórios que é glitter e bolinha de isopor. Deixa eu mostrar uma pra gente ver. Assim. Ela é um pouco dura, gente. Não é uma bolinha de isopor, mesmo. É, a gente não achou aquelas pequenininhas, né, Lô? E o que mais que tem aí dentro? Mostra um potinho do que tem aí. É assim, de glitter. Mostra aqui que não deu pra ver. Não, pega uma assim na mão pra ver. E tem umas maiores também, não tem? Fora glitter? É tipo umas miçanguinhas, não é? Pega uma pra ver. Não. Tem, ó, quer ver? Eu lembro que eu comprei. Um monte de miçanga. Você tem miçanga? De fazer essas aqui, ó. Que é tipo umas bolinhas. Acho que não dá pra ver. Não, isso aí é A sua é de fazer pulseira? Aham. Isso aí é no tijola. Ah, é, lantejola. Eu tava tentando lembrar o nome e eu não sabia. Muito bem, obrigada, viu, Mili? E esse aqui é o mais importante, né? Que é O ativador. ativar. E os potinhos. a cola, né? E a cola. Vamos começar a fazer? Vamos. Tá ansiosa, Mili? Eu vou abrir pra você colocar o seu tanto, tá? Pode colocar o seu tanto. Ai! Eu aqui. Pode botar assim? Pode botar quanto você quiser. É, a quantidade de cola vai ser o tamanho da sua slime. Tá bom assim? Ah! Meu Deus. Não tem problema. Depois a gente limpa. Pode misturar? Pode, se quiser mexer um pouquinho na cola, pode. Eu acho que eu vou ter que abrir a outra. Pronto. Pode deixar a colher aí dentro, que você vai ter que misturar bastante. É, a coisa que a gente mais faz na slime é misturar. Tem que misturar. Tem que ter bastante força no braço. Quer mais cola? Tem mais cola ali. Da série. Ei, Luluca. Peraí, deixa eu pegar a outra cola aqui, porque essa aqui acabou. Ei, dá pra bater. Tem que deixar ela de ponta cabeça pra descer mais. É, deixa de ponta cabeça. Põe aqui, ó, no buraquinho da mesa. Essa mesa é toda suja, né? É porque... De tanta slime que já foi feita nessa mesa. Verdade. Ah, tá. Apareceu uma voz aqui, né, gente? Ei, não. O Luca não gosta de aparecer, o Luca também tá aqui. Mas ele não gosta de aparecer no vídeo, mas ele quer que a voz dele saia. Pera aí, gente, vou abrir. Eu abri, a minha mãe ajudou a Melinda, né? Meu Deus! É de Saiu outra muito. cor. Ela é um pouco mais transparente, né? Ó, já tá aqui já. Vamos colocar o que agora? O creme. Ah, creme. Não, creme é minha filha. Deixa ela pôr no dela. Eu sei botar. Tá bom, tá bom. Tá bom. Meu Deus. Se o dela coloca muito, tá bom. Mistura aí o creme. Mistura. É pra ficar cheirosa a sua slime. Então tá parecendo eu. E meu pezinho não, né? Só sua voz. Ah, tá. Toda vez que você falar no vídeo, eu vou fazer você aparecer. Vai pro canal, viu? Aí. Agora é o corante, né, mãe? É...
Tinta guache. Ela vai colocar... guache. Não sei, ó. Você vai ter que escolher. Dá pra botar assim. Eu vou pegar essa, todas. Essa aqui não. Ó, a gente optou então em fazer uma slime com 3 cores, certo? Quais cores que você vai usar, Jamile? Essa. Quais são as cores? Fala pra mim. É azul, verde e vermelho. Um vermelho, né? E você, Lô, vai usar quais? Deixa eu ver. Eu já fiz uma slime verde. Você já fez de todas as cores, na verdade. Menos verde, eu vou fazer verde. Hã? Vou fazer verde. Verde. Então tá, a Lolo vai fazer verde, a Jamile vai fazer com 3 cores. Vamos pôr a tinta então? Vai pegar a tinta do potinho, vai abrir e vai pôr um pouquinho de cada cor. Não pode pôr muito, tá? Vai ter que pegar do outro lado, tá vendo? Não entra a colher. Não coloca muito. Isso. Só um pouquinho. Pega mais um pouquinho da verde, Jamile. Aê! Agora... Chega. Meu Deus. Ó, mas você vai usar pra pôr a outra cor agora. Posso misturar? Pode. Limpa aqui, ó. Isso. Aí você vai usar agora a outra cor, né? Então pega a outra cor, com a mesma colherzinha. A Lolo já fez, ó. O que aconteceu aí, Jamile? Sujou a mão. Slime é isso, faz sujeira. E muito. Sua mãe deixa sujar esse vestido? Porque vai sujar. É guache. Depois sai. Nossa, ficou um verde muito bonito. Deixa eu ver. Aqui tá parecendo verde normal no vídeo, mas aqui com a gente tá parecendo um verde neon, né, Lô? Verdade. Né? Não ficou diferente? Pronto, agora você pôs a vermelha e falta a azul. Tá bom? Tá bom, Isso. Tampa eu essa. acho que vai ficar amarelo. Que cor será que vai ficar a slime da Jamile? Azul, verde e vermelha. Ai, vai morrer. Olha. Agora azul. Azul. Cabeção. Tá bom? Tá bom, né? Isso. Pronto, aí pode deixar aqui do ladinho. Deixa eu cortar a minha, amiga. Para de ser invejoso, meu Deus. É minha mão. Ah, a mão ficou toda manchada Deixa eu ver. de tinta. A da Lolo tem um pouco, é. Pode misturar? Pode misturar. Vamos ver que cor que vai ficar. O da Lolo já ficou um verde neon. Olha a da Jamile, que bonita que tá ficando. Eu já sei. Roxo. Será que vai ficar roxo? Tá colorida, hein, Jamile? Tá bonita? Sim. Vamos botar mais um pouquinho de vermelho? Não, Jamile. Ela quer ficar mais... se você pôr mais vermelho, ela vai ficar mais roxa. Você quer que ela fique pro roxo? Sim. Então põe mais um pouquinho de vermelho. É que o vermelho quase não dá pra aparecer mesmo. Só essa colher e eu acho que tá bom. Vai acabar o vermelho desse jeito. Deixa, ué. Tem outro aqui, não tem vermelho? Não. A outra é laranja. Mas tá bom. Você vai querer vermelho? Pra sua? Não sei. Bom, ainda tem. Não sabe? E apareceu ele tirando cartão. Vai Ó. ficar rosa. Já ficou roxo, ó. Ficou roxo. Daqui tá parecendo um azul. Mas ela tá ficando roxilda. Não. A minha mãe entrou. Você vai querer bolinha de isopor? Isso, agora vamos ver os acessórios. O que a gente vai colocar? Põe aqui, ó, junto com... Ó, você vai manchar a mão. Você vai querer bolinha de isopor? Eu quero botar essa daqui. Eu quero botar colorida. Mas você vai querer bolinha de isopor? Sim. Não. Não? Sim ou não? Sim ou não? Não. Tá. Você vai... Ó, eu posso escolher a minha? Pode. O que você vai querer colocar, Lô? Eu vou querer colocar esse rosa. Deixa eu mostrar. Que parece um laranja, mas é um rosa. Deixa eu ver. Que mentira. É, parece Deixa eu a sua camiseta. Ó, A minha. É, mais ou menos. Eu vou botar colorido. Esse daqui. Tá. é um Agora dourado. você pode escolher. Pronto, a Lolo escolheu 2. Qual que você vai querer, Jamile? Eu vou escolher todos. Ah, eu vou querer... Não, tem que escolher 2. Eu
Eu vou querer esse azul. Esse. Ah, mas não pode, né? Deixa eu ver. Então a Jamila escolheu um vermelho de lantejola, um branco Eu posso colocar esse de lantejola aqui? e um azul. Posso colocar? Pronto. E esse, né? E um roxo. Tá, todos esses aqui vocês podem usar. Vamos colocar todos? Vamos lá, tem que tomar bastante cuidado na hora de colocar. Eu vou ajudar vocês pra abrir o potinho, porque senão cai muito, tá? Tá. Pera aí. É porque eu Peraí, queria esse vamos. azul também. Tá bom, a gente pode dividir. Vamos pôr primeiro a vermelha? Sim. Então eu vou abrir a vermelha. Eu não vou querer. Coloca só um pouquinho, cuidado pra não cair tudo, tá? Aí, tá bom. Tá... Isso. Pode misturar? Pera, vamos por todos, vamos por todos. Esse daqui também é o azul, ó, que ela escolheu. Nossa, que azul bonito. Põe um pouquinho só pra dar pra você e pra Lulu. Aí, garota, muito bem. E a lantejola é branca, né? Ah, uma tijolo, mano. Põe um pouquinho, isso. Meu Deus, ela fez assim. Tá. Parece que vai cair um monte, né? Mas cai só um pouquinho. E o roxo. O azul ganhou um monte, caiu. Aí, tá bom. Vai misturar? Pode misturar. Misturando, misturando. Agora Você conseguiu abrir? Minha vez. Então, mostra a cor aqui primeiro, filha, que você tá pondo. Isso. É um dourado, né? É um dourado, um laranja. Ei, isso aqui é um céu. Parece um céu mesmo. No vídeo não dá pra ver muitos brilhos, mas... Esse aqui. Aí, deu pra ver. Um rosa bonito. Verdade, parece Um rosa estrelas. neon. Hã? Parece estrelas. Que lindo. Mas é estrelas. Combina com a slime esse rosa. É, que é neon. Não é neon? Parece. Nossa, é neon mesmo. Eu vou escolher esse rosto também. Pá. Pá. Vai mexer na sua aí, Jamile, bastante. Eu já mexi. Já? Tem que mexer bastante. Ah, então. Eu já mexi. Já mexeu? Aí. E esse é o roxo, né? Vai pôr o azul também? Espera, Jamil. Peraí que a Lulu tá terminando de pôr os dela, tá? Eu vou escolher esse também. Quase todos, né? Imagina se coloca todos. Ah, esse não colocou nenhuma lantejola até agora, só o glitter, né? Então a primeira é a lantejola. E o azul. Lantejola, você só vai pôr essa daí, filha? O que você colocou em mim? Eu vou misturar essa com essa. Eu vou colocar só um pouquinho. Forma de lantejola. Ela tá misturando na mão. Ah, pegou um pouquinho de tinta. É melhor pegar com... Peguei tudo, assim. Só um pouquinho assim. Agora eu vou misturar. Agora eu vou misturar. Pra minha mãe. Peraí, vamos guardar pra minha mãe. Vamos mostrar pra minha mãe. Vai lá, deixa eu ver seu dedo, mostra aqui pra mim. É... Vai ficar aqui no lugarzinho. Vídeo. O Luca não gosta. Não gosta, mas fica falando no vídeo e vai aparecer. Eu falo. Vamos lá. Vamos misturar. Eita, que susto. Estamos aparecendo mesmo? Estamos aparecendo? Deixa eu ver. Depois eu vou te mostrar. Peraí, eu nem mexi. Nossa, o da Lulu também ficou parecendo um céu. Pandora! Ei, Pandora. Existe céu Verde. A gente pode fazer um céu verde. Mas o meu... De novo. O Lulu tá pondo mais um slime pouquinho. ainda. Aí depois você tem que fazer a sua, depois que elas terminarem. Ei, e o condensador? O ativador. Isso. Ativador. Misturou bem? Tá tudo bem misturado? Lulu vai misturar o restinho. Pensa na criança indecisa, é Dona Lulu, né? Oxi, eu não sou indecisa, tô colocando mais. É. Só tô colocando E as bolinhas de isopor, vocês não vão colocar? eu não vou querer, não. Não? Esse aqui, o roxo. Peraí. Ah, eu ia pegar o roxo. Peraí que eu vou... Pode pegar também, cada uma põe um pouquinho de lantejola roxa. Então eu vou pegar esse pote. Ótimo, então agora, deixa eu ver, misturada. É, esse aqui não apareceu muito, mas... É que vai aparecer mais quando vocês mexerem com a mão, as lantejoulas. Então, da Jamile ficou roxa, cheio de brilho. Da Lulu ficou um verde, neon também, cheio de brilho. Vamos ativar? Eu consigo ativar. Você consegue? Sim, peraí. É só uma gotinha? Deixa ela por 2 gotinhas. Tá. Tá bom, agora vai mexendo. Agora, Lulu. Não, pode pôr mais. Cuidado pra não pôr muito e ficar dura, né?
É. Não, filha, 2 só não vai fazer efeito. Isso, assim. Ai! Isso daqui. Suja tudo. É. Bora mexer, galera. Mexendo. Mexendo. Vou botar a mão aqui. Essa é a parte mais difícil. É Mexer até ficar. Eu vou colocando pra vocês, tá? Eu vou colocando mais pra ir ativando. Bora. Só um pouquinho. Tô, segura o pote pra eu mostrar. Ela já tá, ó, desgrudando do pote. Então, quando a slime começa... Segura aí. Quando a slime começa a desgrudar no pote, é que ela tá ficando no ponto de pegar na mão, ó. Vai pegar? Pode. Põe na mesa. Mãe, segura aqui. Socorro. Eu acho melhor misturar no pote mesmo. Tem que misturar bem rápido na mão. Senão ela não vai virar slime. Ixi, eu acho que ainda tá... Quando você coloca mais coisinha. Vou colocar mais ativador na mão de vocês. É, eu sou a produção. Ó, que fazer assim, olha. Cadê o ativador, Lorena? Onde você pôs? Meu Deus. Você guardou tudo? A roupa dela. E já virou já aqui, ó. Vou pôr mais um pouco aqui, ó. Tá, mãe. Não precisa mesmo, não. Vai? Mexe mais. Ai, socorro. Força nesse braço aí que... É, essa é a parte mais difícil. Mexer até desgrudar de tudo. Mexer na mão. Pior. Mexe? Tem que mexer, ó. Com a mão? Pode ser, se você quiser pegar com a mão tudo. Amigo! Meu pai tá aparecendo, né? Só você que aparece. Aparece ele! Tcharam! Vamos pôr um pouquinho de espuma aqui pra ver, gente, se vai dar certo. Dá mesmo, funciona, gente. Olha lá, o do Luca tá funcionando, então vamos tentar no das meninas. É aquela lá que não funcionava. É, deu certo agora, ó. Agora pode aparecer no... O meu não, eu não quero. Você não quer na sua, não? Não, a minha já... Olha como que fica. Olha como que fica. Não põe muito, senão vai que não dá. Quero colocar mais. Quer pôr? Não. Eu quero só um pouco. Só um pouquinho? Sim, Ixi, só olha um o vento. Só um tingo. Só um tingo. Só um tinco? Tá bom? É que ela fica alta, né? Fica grande. Ela cresce. Olha como que fica. Ó, vai cair na sua roupa. Ai, tira. E a minha cor? E a cor? É, você tem que pôr a cor. Agora você escolhe a cor que você quer. Cadê a cor? Pega aí a cor. Agora pode aparecer meu rosto. Apareceu eu. Ó, meu. Apareceu aí. Pode aparecer. Ah, agora ele resolveu aparecer no vídeo. Tá liberado agora mostrar você? Ah, até que enfim. Então você vai escolher uma cor aí pra você e põe mais cola pra ficar maior. Olha a cor. É, essa daí. Ai, tá dura. Isso, tem que mexer, não vai mexendo, que aí ela vai saindo. Você não coloca... Pessoal, ficou pronta a slime. Olha a da Jamile. A da Jamile já tá no potinho porque tá grudando muito na mão dela, né, Jamile? Mas você gostou da sua? Sim. Sim? Gente, e olha a minha. A do Luca não deu certo. Deu uma merda. Então, já tá no potinho. Olha lá, ela tá mexendo, ó. Tem que mexer bem rapidinho, né, Jamile? Tem um monte grandona. A minha também, ó. É porque é a quantidade de cola da Lolo tem até no cabelo, Jesus. Mentira. Não, é sério, olha aqui. Eu não tenho nada aqui, Vai ter que tirar no banho. Olha aqui, galerinha. Voou até no cabelo. Até no cabelo. E a Jamile ficou no vestido. Jamile com a roupa cheia de slime e a Lolo com o cabelo de slime. já o óculos. É, daquela... Óculos não. Aí o óculos já não, né? Então é isso, né? Seu like, inscreva no canal. Tchau. Tchau, galera. Ative o sininho, por favor. O que tem que fazer, Luca? Ativar o sininho, por favor. Ative o sininho e dê o seu like. Fortalece aí, dá de favor. É isso aí. Tchau, tchau.